o nosso contemplado já está aqui. É Wallace William. Ele é da cidade de Guaxupé. Ele tem comércio aqui em Juruáia. Tem comércio em Guaxupé. E é o nosso felizardo, o nosso contemplado do quinto prêmio, um Jeep Renegade. Me diz uma coisa, ali do outro lado, você tá vendo ali? Tá piscando pra você aquele carro. Sim. É um Jeep Renegade. Do outro lado está o Lucão ali, com um cheque no valor de 75 mil reais. Você já tem carro? Não. Não tem carro ainda? Mas por que você não fica com o carro então? É, porque eu não quero carro. Não quer o carro? Não. Quer o dinheiro? Sim. 75 mil reais. Isso. Agora, da noite pro dia, levar 75 mil reais... Nunca tinha acontecido. É gostoso, né? Uai, você tá é louco. O Wallace tá tremendo aqui, o coração dele tá quase saindo pelos olhos, pela boca, pelo nariz, pelo ouvido, enfim. Coração bate forte. Com certeza. Wallace, e você já sabe o que fazer com 75 mil reais? Ainda não. Não, né? Não. Vai pensar o que vai fazer ainda? Sim. Então o dinheiro vai pras mãos do meu querido Wallace William. 75 mil reais. Quer mudar de vida? Tem que comprar o Super Minas Cap, né? Isso. Super Minas Cap, salvando vidas e realizando sonhos. Tá feliz da vida e vai ganhar uma comissão legal, né, Paulão? Super feliz, meu caro. Tá aí entre tantas já premiadas, mais um, né? É recompensa de um grande esforço, de uma luta constante, né? Que nós temos, né? Com o nosso dia a dia, é levar alegria até os nossos colaboradores, né? Aqui a gente vende mesmo e o negão tem pé quente. Se liga com a caneta na mão e compre do Paulão!